A única palavra que me ecoa na cabeça é sexy. Sexy até mais não. Volvo, vocês acertaram na mocha. Esta Volvo V60 é, para mim, ou até a Alfa Romeo decidir fazer uma Giulia Station, a carrinha mais elegante à venda no nosso mercado. Ponto. A bordo desta nova Volvo V60, somos brindados com aquele que já vai sendo o ar de família dos últimos modelos da marca sueca. Volvo XC90, Volvo V e S90 e o novo Volvo XC60, que também já tem todo este novo display, que basicamente respira qualidade e solidez de construção. O interior não só prima por uma construção muitíssimo boa e por materiais de uma escolha muitíssimo elevada, como é lindíssimo. As linhas são muitíssimo bem conseguidas e continuamos a ter este gigantesco pad central que domina toda a atenção e que minimiza a profusão de botões pelo resto do habitáculo. O seu funcionamento não pode ser mais intuitivo nem mais fácil, como já amplamente elencado e detalhado em outros ensaios, e é completíssimo, quer do ponto de vista gráfico, quer do ponto de vista tecnológico e a nível de user-friendliness em termos de mutação da informação e as configurações e que é possível, é realmente muitíssimo alto. Acho que uma das primeiras experiências sensoriais ao volante do Volvo é que confortáveis são estes bancos. Realmente a Volvo conseguiu, ao longo destes anos, produzir uns assentos que são claramente diferentes dos demais. Sentarmos ao volante de um Volvo é respirarmos aquela sensação do ok, agora vou daqui até Estocolmo e eu só tenho que planear basicamente onde é que vou comer e pôr combustível. Porque a ideia de fazer 900 ou 1000 km de uma assentada não representa qualquer contrariedade ao volante de um Volvo. Por falar em volante, gosto muito da configuração deste volante da V60. É de um tamanho que eu considero muitíssimo adequado. A pega é muitíssimo agradável e, graças às regulações elétricas opcionais do banco do condutor e à altura e profundidade deste volante, conseguimos aqui uma posição de condução perfeita. O alcance para os pedais é muitíssimo bom, consigo sentar-me bastante para baixo, ter as pernas bastante esticadas e ainda assim ter uma visão periférica fabulosa ao volante desta V60. Em termos de equipamento disponível, esta unidade já vem recheada com muitos opcionais e muitos packs. E só para terem uma ideia, os preços para este modelo D4 começam à volta dos 48 mil euros, mas esta unidade que eu aqui tenho já tem quase 20 mil euros de opcionais. Parece quase que estamos a falar de um alemão. E portanto, o preço final desta D4, com jantes 19, teto panorâmico, aparelhagem Harman Kardon e mais uma série de pacotes de conveniência, o IntelliSafe, o acesso e tudo mais, já custa 66 mil euros, o que já não é propriamente barato para um veículo que se pretende concorrer com 320D, C220D, já fica ali num patamar, se não ao nível, até se calhar um bocadinho acima. No que toca ao espaço de arrumação, estamos em linha com os irmãos mais velhos. Temos aqui esta generosa zona central onde podemos arrumar uma série de tralha. Temos aqui esta zona também debaixo do apoio do braço com duas ligações para USB e mais depósito. As bolsas das portas são também muitíssimo generosas e perfeitamente utilizáveis. E o porta-luvas é de uma profundidade que eu tenho a sensação que, se meter o braço por ali dentro, vou tocar no motor. Vistos estes lugares da frente, passava agora a mostrar-vos os lugares de trás e dar-vos assim uma ideia do quanto espaçosa pode ser esta V60 com os seus 4,75 m de comprimento. Venham comigo. Ora, e como podem ver, caros amigos e seguidores, o espaço aqui atrás é, no mínimo, sumptuoso e eu duvido sinceramente que uma Classe C ou uma Série 3 da BMW consiga sequer oferecer um espaço parecido com este. Este banco está regulado para a minha altura e posição de condução. Eu tenho aqui assim um punho e mais três dedos para o banco da frente. Vou aqui completamente à larga. Tenho saídas de ar condicionado à minha esquerda, tenho saídas de ar condicionado centrais em que eu posso regular.
Epá, vai-se aqui muitíssimo bem. Tenho aqui este generoso apoio de braço e é um carro onde o espaço a bordo e o nível de conforto proporcionado mais uma vez por estes bancos e estes elevados encostos de cabeça, tenho aqui uma sensação de desafogo total e completo. O lugar do meio há de ser sempre um bocadinho menos confortável do que os demais, mas eu diria que não é preciso muito boa vontade para sentar aqui três adultos confortavelmente instalados. Portanto, de espaço atrás também estamos conversados. Se calhar agora passava a mostrar-vos a mala. E a mala, meus caros, conta com 529 litros de capacidade. É muito grande. É do tamanho de um A7, só para terem ideia, em termos de mala. E é maior que a mala de uma A4 e também é maior que uma mala de uma C e também é maior que muitas malas. É maior que muitas malas. São 529 litros de capacidade que eu vos vou mostrar agora. A palavra de ordem ao volante desta nova V60 é suavidade, tranquilidade, paz, descontração, zen. E é com base nesse espírito que os futuros proprietários de uma Volvo V60 a procurarão. É um carro que não se procura pelas suas elevadas performances, ou pelo seu gigantesco espaço a bordo, ou pela sua reconhecida economia. Procuram-na sobretudo porque são veículos associados normalmente a uma grande fiabilidade e durabilidade e também porque são veículos que nos permitem conduzir de forma muito descontraída. Esta V60 não é exceção, como é óbvio. Equipada com esta motorização D4, o 2 litros que está debaixo do capô com 4 cilindros debita 190 cavalos e 400 Nm de torque. Com os anafados 1844 kg para arrastar, confesso que estes 190 cavalos não têm propriamente uma vida facilitada. E este bloco considero que é um daqueles em que não é feito para andar lá em cima, não é feito para explorarmos a potência no seu máximo. É claramente um motor que se pauta por uma utilização muito mais dentro daquilo que é o regime de binário máximo. Os 400 Nm de binário disponível aparecem às 1750 rotações e mantêm-se constantes até às 2500. E é claramente dentro desse nível de regime que o funcionamento deste motor e a capacidade de progressão desta V60 D4 se mostram ainda mais adequadas em termos de funcionamento com a Geartronic de 8 velocidades. Esta caixa, quanto a mim, continua a pecar pelos mesmos problemas que eu tenho vindo a apontar noutros modelos que pude conduzir. Enquanto que, em andamentos tranquilos, a suavidade, funcionamento e as passagens de caixa processam-se de forma completamente imperceptível, noutras alturas em que é preciso pedir mais alguma capacidade de resposta, a caixa revela-se relativamente lenta na sua capacidade de resposta e muitas vezes acaba por reduzir duas ou três mudanças de forma algo brusca, quando se calhar uma pequena redução seria mais do que suficiente para explorar na plenitude os 400 N de torque. Outra situação em que eu acho que esta Geartronic também não reage da melhor forma é sempre que nos aproximamos, por exemplo, de um cruzamento ou de uma rotunda e vamos naquele abrandamento em que estamos quase parados, mas não chegamos a parar e voltamos a reacelerar, esse reacelerar é sempre seguido de uma grande hesitação e quase sempre vai buscar uma primeira velocidade. Então é, vamos naquela em que num carro de caixa manual deixaríamos de deslizar uma segunda, seguiríamos em segunda e aqui sentimos um e vai buscar uma primeira e o carro faz assim um solavanco um bocadinho desagradável, mesmo quando no modo absolutamente automático, sem estarmos quer a intervir. E isto já não é uma questão de defeito, isto já é mesmo feitio, porque esta mesma característica já tinha notado noutros modelos equipados com a Geartronic. Agora, numa utilização em estrada, numa utilização normal, a caixa é de uma grande suavidade.
Estas situações que elenquei são situações pontuais. Em velocidade de cruzeiro, a insonorização providenciada pela qualidade de construção de todo este habitáculo e por uma boa isenção de vibrações por parte do D4 garantem uma enorme tranquilidade a bordo. E a velocidades da autoestrada de 120, 130 km por hora, posso-vos garantir que aqui dentro aquilo que mais se ouve são o ruído do vento dos pilares A e o ruído do rolamento dos pneus. Portanto, o D4 nem se nota aqui dentro para além de um murmúrio lá muito ao fundo. Mesmo que esse murmúrio pudesse incomodar os mais esquisitos, podemos sempre ligar à alta fidelidade Harman Kardon, que acompanha esta V60 em particular, e não há ruído que incomode. É um motor que considero mais bem isolado do ponto de vista de vibrações do que propriamente insonorizado em baixas velocidades ou a frio. Continuo a achar que é um bocadinho acima da concorrência em termos de nível de ruído produzido nessas situações. No plano dinâmico, não há assim nada de muito extraordinário a apontar. Mesmo contando com jantes de 19 polegadas como opção, o pisar desta V60 é deveras confortável. A taragem de suspensão é claramente macia, mas ainda assim garante um adornar de carroçaria muitíssimo controlado e é um carro com uma postura extremamente neutra. O poder de travagem também é considerável, sempre estamos a falar de um carro que vai quase para 2 toneladas. No sempre controverso capítulo dos consumos, a marca anuncia 4,5 litros de consumo médio para este modelo D4 com caixa automática. Devo-vos confessar o seguinte, esta unidade, quando a recolhi, tinha menos de 1000 km no conta-quilómetros e, portanto, esta unidade está longe de estar no seu melhor ou longe de estar solta. Ainda assim, e com mais de 30 graus de temperatura, ar-condicionado ligado e em velocidades de cruzeiro de autoestrada ilegais, o consumo médio que eu obtive ontem ao cabo de 300 km foi 6,9. Estou piamente convencido que em velocidades de cruzeiro de 120 km por hora e com esta unidade um pouco mais rodada, não tenho dúvida nenhuma que os consumos médios possíveis de atingir com esta carrinha se situem facilmente abaixo dos 6 litros. Em termos de performance pura, e para que isso possa interessar para os chefes de família que optem por este modelo, fiquem sabendo que a velocidade máxima desta motorização D4 é 220 km por hora e cumpre a aceleração do 0 aos 100 em menos de 8 segundos, nomeadamente 7,9. Muito nobres seguidores e amigos do The Car Lounge, espero que tenham gostado de mais um ensaio. Desta feita à motorização D4 da novíssima e muito elegante Volvo V60. Vocês achavam que eu me ia embora sem vos fazer aqueles apelos do costume? Vocês subscrevam o canal no YouTube, mas muito importante também, ativem as benditas das notificações, porque senão não sabem quando sai um novo vídeo. Acompanhem as novidades no Instagram, no Facebook, no website, blá blá blá, blá blá blá, blá blá blá. Está bem? Está bem. Até já.